que eu vou-me embora. Bom, pessoal, nós estamos aqui, estamos gravando também, Bichinha, o meu colega deputado estadual, estão recebendo aqui no gabinete. Sempre a gente tem visitas muito ilustres, mas dessa vez ilustríssimas, né? Jovens aí que estão fazendo música. João Lucas, Dudu Gaiteiro, que eu disse para ele lá de Dois Irmãos, a minha terra de origem, disse que tem que me visitar na Assembleia Legislativa, e o Murielzinho no violão. Fazendo um espetáculo aqui no Gabinete 306. Tá bacana, né, Fichinha? Muito bonito. Vale a pena acompanhar vocês. Outro dia nós vamos tocar lá em casa, na casa de vocês. Vou levar meu filho junto. Ele toca a gaita, mas não tão bom, não tão bem que nem o Dudu e o João. Eu arranho o violino um pouquinho, será que cabe o violino? Não, cabe, tá cabe, bom. Cabe. E eu no surdinho. Vamos junto. Não vou tocar a bumba leveira, eu vou tocar no surdinho. E aí, Dudu? Então tá bom. Tá aprovado? Então vamos tocar mais uma? Dudu, mas conta pra nós, só um pouquinho antes de tocar, conta pra nós aí como é que você, o que vocês vieram fazer aqui na Assembleia Legislativa? A gente vai gravar o programa Mateadas lá no Ótimo, teatro. Beleza, ótimo. Parabéns. Dudu, ótimo. Nós vamos acompanhar. E tá te apresentando estado e país afora. País ainda não. País ainda não? País sim, só não é o João. Mas você teve em São Paulo, teve só? Ah, não, sim, estado afora tem. País. É, isso. Isso. No país. Pelo país. Entendi, tipo, fora do país. Não. Mas no Brasil, já, em vários outros lugares, já tocou também, né? Bacana. Então vamos pra mais uma? Tá. Isso aí, João. No Gabinete 306. Quem valoriza a música, a cultura e a juventude somos nós. Valeu, pessoal. Parabéns. Oh, you got